paisagens urbanas e noturnas como inspiração e material de trabalho. Vamos conhecer a estética de Régis Bondin, agora no Atelier. Assim, eu, desde pequeno eu gostava de desenhar, né? Isso foi evoluindo, assim, me lembro que na minha primeira comunhão ali eu fiz uma exposição de desenhos e tal. E daí ali, não sei, mas naquele tempo todo mundo falava assim, ah, quem desenha bem vai ser arquiteto, né? E eu adorava desenhar, então segui aprendendo, foi todo mundo falando, bah, ele vai ser arquiteto. Eu lembro que fiz o segundo grau, fiz o técnico de calçados ali na Fevale, porque trabalhava com desenho e eu consegui me aprofundar um pouco melhor no assunto, né? E depois acabei fazendo arquitetura. Mas, na verdade, eu acho que eu sempre quis ser artista, assim, sempre falou mais alto. As artes plásticas e a pintura, né? E daí, depois de formado, então, eu comecei a fazer alguns cursos de pintura e fiz um pós-graduação na Fevale de Poéticas Visuais e a partir dali tô seguindo o meu caminho. Eu sempre, desde pequeno, assim, ali em casa, eu agradeço até meus pais por essa educação que me deram, assim, que sempre teve muito livro de arte ali em casa. Então eu sempre gostei das histórias dos pintores antigos, né? Van Gogh, Mondigliani, Cézanne, né? Então, assim, foi desses livros que tinha lá em casa que eu comecei a ter essa paixão pela pintura, né? Outra coisa, assim, que além do Van Gogh, né, tem outras influências hoje em dia, né, de pintores modernos, mas, assim, é interessante, eu acho, falar que a minha maior influência, talvez, na arte é o ambiente urbano, né, o ambiente urbano de uma cidade com essa loucura que é viver numa cidade, né? Com essas angústias, com esse esquema de prazos apertados, né? E eu me considero um produto disso aí, dessa loucura toda que é o meio urbano. E eu acho que isso é a minha maior influência, a arte é a minha zona de escape para essas coisas, para essas angústias que o meio urbano causa na gente, né? A formação contribuiu bastante, inclusive a faculdade de arquitetura eu acho que é 70%, não, talvez 50% aí é uma aula de artes, né, de história da arte. E a gente nem aprende tanto técnicas de construção e tal, é mais arte, é mais conhecimento de referências de outros arquitetos, né, de formas, de proporções. E isso contribuiu bastante, com certeza, para esse caminho da pintura que eu tenho. A arquitetura, eu considero talvez a mais complexa das artes, né? Porque envolve a função junto com a beleza, né? E aliando ainda custos e outras questões, assim, que tornam talvez a mais complexa das artes, eu acredito. Noturno,
surgiu porque eu gosto da... Eu tenho bastante interesse pelo assunto da metafísica e como o ser humano percebe as coisas no mundo, né? E a natureza noturna, além dela ser super urbana, né? É uma coisa super urbana, porque à noite o que surge são luzes, as coisas naturais, como árvores e tal, se tornam, assim, às vezes difícil de ver, né? Tu não vê mais o tronco das árvores, tu vê só, assim, o que o poste ilumina das árvores, né? Os postes iluminam o asfalto, não iluminam mais a calçada. Então, assim, muda, a natureza noturna muda, parece que é uma outra percepção, sabe? Então isso foi uma das coisas que me atraiu no noturno, assim, que eu gosto de mostrar talvez uma parte, uma paisagem não convencional. A minha técnica, ela tá tudo atrelado, talvez, a como eu sou, a minha vida e tudo mais, né? Porque apesar de ter estudado desenho desde pequeno, técnicas de pintura, pintura a óleo, por exemplo, eu não tive muito estudo. Eu acho que eu fiz um curso de 6 meses ali de pintura a óleo e ainda tô aprendendo, né? Mas eu considero que esse aprendizado, ele toma partido no meu trabalho. Eu gosto de experimentar coisas novas também, justamente por causa disso. Às vezes eu faço uma pintura a óleo, tá, ficou legal. Eu faço uma outra, ficou parecido. Começo a ter mais conhecimento daquele trabalho. Eu já gosto de trocar. No próximo trabalho eu gosto de trocar para começar do zero, para aprender com os erros, sabe? Para tirar partido do erro e fazer ele entrar no meu trabalho, sabe? Então, assim, a minha técnica, ela é uma técnica espontânea, eu digo. É como um improviso, é como um músico improvisando. Eu gosto, assim, de buscar um resultado orgânico para as superfícies, né, do quadro. Quando fica alguma coisa muito, muito certinha, ou quando eu tenho que fazer alguma coisa muito detalhada, por exemplo, o quadro do posto, ele foi um quadro muito detalhado de fazer, sabe? Uma coisa que me angustiava, que eu pensava assim, nossa, sabe, tem muita coisinha pra fazer, assim, era uma luta contra mim mesmo ali, de me manter sentado trabalhando, sabe? Então, assim, eu aprendi a não lutar contra essas... Quando eu sinto alguma angústia muito forte, assim, eu aprendi a não lutar e a respeitar isso. Então, por exemplo, daí pra suprir isso, daí eu comecei a imprimir moldes, né? Eu comecei a imprimir moldes do tamanho do quadro, recortar as partes que eu queria pintar e pintar aquele vão, aquele espaço que faltou. Isso porque, pra assim, fazer o trabalho mais rápido e não ficar tanto tempo no detalhe, sabe? A lixa, a ideia dos quadros de lixa surgiu por causa disso também. Hoje em dia, no mundo atual, assim, tu não tem mais tempo de ficar pintando um quadro ali por um mês, sabe? Às vezes até mais, como se fazia antigamente, né? Um ano. Eu gosto... Daí então, assim, bah, o quadro da lixa surgiu porque eu queria fazer o asfalto à noite, né? Então a lixa tem uma textura parecida com o asfalto. Então, assim, só no passar o pincel já fica o asfalto, né? Eu não preciso fazer os detalhes pequenos da textura do asfalto, sabe? Então isso eu gosto de prestar atenção, eu gosto de fazer, pensar sempre num trabalho rápido e que ele fique orgânico. Arte pra mim, é isso, a arte tem várias definições, né? Pra mim em particular, ela é a desfragmentação, talvez, de signos prontos que o ser humano tem. Por exemplo, conceitos que vão sendo impostos, assim, desde os primórdios ali, né, da humanidade, assim,
conceitos que vão sendo aprendidos. Eu acho que a arte vem para desfragmentar essa organização que o pensamento humano dá para as coisas, sabe? Porque, na verdade, essa organização é feita pelo pensamento humano, assim, essa, às vezes, assim, a burocracia, as ruas, né, esse quadriculado de ruas, isso é tudo organizado pelo pensamento humano, mas a natureza, as coisas do mundo não são organizadas assim. Elas são orgânicas, elas vão seguindo o seu caminho, né? E eu acho que a arte tem esse papel de pegar uma coisa pronta, às vezes, que está bem consolidada na mente humana e verificar se aquilo não tem outras visões, né? Não tem outros lados para ser visto, se não tem outras ideias para se colocar, né? Para serem colocadas. Então, acho que esse é um papel fundamental da arte. O momento da pintura na arte contemporânea, ela está assim sofrendo um... Não é um momento muito bom para a pintura na arte contemporânea, eu acredito, porque a arte contemporânea hoje ela tá enaltecendo assim uma poética, né? um texto por trás da obra. E eu acho que a pintura, ela não precisa de texto, a imagem propriamente ela fala muito mais que um texto, e às vezes eu acho que o texto pode até mesmo... O texto pode limitar um pouco a interpretação dela. A pintura, ela conversa por fora disso. A pintura é estética, né? Hoje em dia, a estética na arte contemporânea, ela tá meio que fora de moda também, se é que se pode chamar assim, né? Mas não se fala, até as professoras, assim, no meio acadêmico, institucionalizado, falam assim, não se fala mais de estética, isso já tá manjado, né? Mas a estética eu acho super importante, sabe? Eu acho uma parte da metafísica e tudo que é uma parte que talvez assim, seja mais importante do que as pessoas pensam. Talvez ela comande assim, as nossas decisões, mesmo que inconscientemente, sabe? Então assim, eu gosto de trabalhar a estética, de estudar ela, de tentar achar aquela coisa mágica que a arte tem, sabe? Aquele... Quando tu vê alguma coisa com a proporção correta, te dá uma sensação incrível, assim, às vezes que é difícil de descrever. E eu acho que a grande responsável por causa disso é a estética. E eu acho que ela merece uma atenção um pouco maior no contexto contemporâneo.